Quer começar? O governo é um encravado. Eu cantar mancando, mas você já sabe o que é. Celta, quatro portas. Meu Jimmy é grande. Duas. Motor 1.0. Com ar-condicionado. Estou sentindo minhas forças indo embora. Bem-vindo ao canal Tô na Mídia. Assista agora mais um vídeo exclusivo. Bom, gente, eu acho que tudo na vida, tudo, tudo bem? Tudo na vida, não só na carreira, no pessoal, em tudo que você vai fazer, tudo é relativamente ligado às escolhas que você faz. Se você escolhe ser um atleta, você tem que se abdicar de algumas coisas. Se você escolhe ser um profissional da música, você abdica de algumas coisas para sua saúde. Para você ter uma saúde boa, você escolhe ter uma alimentação saudável. Enfim, e esse DVD, ele foi um marco na vida de Zé Neto Cristiano, né, de fases que a gente passou, de momentos que a gente viveu, e desses últimos anos, de pandemia, de tudo. E, acima de tudo, sobre as escolhas que a gente fez, sobre as escolhas que fizemos. Acho que musicalmente, como empresários, como músicos, como família, então acho que tudo que a gente, né, que a gente batalhou e lutou nesses últimos anos foram através das nossas escolhas. Então, e se hoje a gente está aqui também, é uma escolha nossa, é por conta das nossas escolhas. Então é isso. A horóscopo vai vir de uma maneira incrível e surpreendente para vocês, tenho certeza. Ela a gente não pode falar, né? Pode caguetar. Não estará nesse DVD, mas ela estará numa forma sensacional, vai ter uma participação incrível que vocês nunca viram do Zé Neto Cristiano. E tem grandes coisas para essa música vender. Cara, eu acho que igual um vinho, né? Como um vinho, conforme vai envelhecendo, vai ficando melhor, vai aprendendo mais, vai, sabe, né, aprendendo a se posicionar melhor, a fazer um posicionamento de marca, um posicionamento de carreira. A gente que já provou milhares de vezes que a gente não é uma dupla passageira, a gente está aí praticamente com 11 anos de sucesso. E esse DVD com certeza veio para consolidar e para confirmar tudo isso. É um DVD que, justamente por isso, ele chama Escolhas, né, Cris? Porque chegou aquele momento assim: ou é isso aqui, ou vamos largar a mão. É isso aqui que a gente quer mesmo? Porque tudo que a gente podia ganhar, a gente já ganhou. Tudo que a gente podia alcançar, a gente já alcançou. Então esse DVD é e aí? Vamos continuar? Vamos dar um tempo? Vamos tirar o pé? Então é para mostrar que a gente ainda tá ainda melhor do que a gente sempre esteve, e que a gente está numa posição e numa condição muito boa, graças a Deus, de conseguir fornecer alegria, de fornecer esse trabalho que a gente faz com o maior carinho do mundo. E é surpreendente o resultado que a gente tem disso na boca do povo, nas rádios, e eu acho que é a alegria da gente viver. Acho que essas são as nossas escolhas e o diferencial desse DVD. Eu, aqui, Cláudio Lopes, portal Tô na Mídia, tudo bem? Embora vocês estejam ambientados já com câmeras e tal, antigamente um artista, quando ia gravar um DVD, pô, vou gravar um DVD. Como é que vocês sentem hoje? Afinal, é uma novidade. E também sobre o repertório, já que vocês estão num patamar lá em cima, como é que escolhe as músicas, que tem que chegar música boa, né? Pô, vou gravar um DVD. Cara, a ansiedade não muda. Por mais que a gente esteja acostumado a subir em palcos com grandes artistas, né? Não só do sertanejo. A gente recentemente fizemos um festival em Salvador, onde tinha vários estilos musicais. Sempre é uma ansiedade gigantesca. Eu tenho o cara que eu mais admiro na música sertaneja, é o Daniel, né? E ele falou uma coisa em uma entrevista, que ele disse: o dia que você perdeu o frio na barriga para subir no palco é porque acabou a graça do seu trabalho. Então, todas as vezes que a gente vai subir no palco, a gente sempre sente uma ansiedade muito grande, né?
O DVD, ele, principalmente o DVD, ele traz essa ansiedade, mas eu costumo dizer que é uma ansiedade gostosa, né? De você estar com aquela responsabilidade de subir, de gravar, de ver tudo perfeito, porque você vem de uma rotina na estrada, né? Você está acostumado com aquele repertório, com aquele cenário, com o posicionamento de palco, e no DVD muda tudo. São músicas novas, o público está esperando algo da gente, né? Cria-se uma, como você falou, dos tempos de sucesso, cria-se uma responsabilidade muito grande em ser assertivo nas músicas, então isso gera uma ansiedade gigantesca, né? Quanto às câmeras, eu acho que é tranquilo, porque a gente sempre foca no público, né? Eu e o Zé, a gente nunca gostou de gravar DVD sem público. A gente teve que passar por isso na pandemia, quando a gente gravou o DVD, né? O Chama, Olímpia, né? Foi difícil, porque não tinha público, essa conexão de você estar ali cantando e sentir, pô, aquela música está tocando aquela pessoa ali, ela está se emocionando, ela está sentindo a letra da música, isso traz um conforto, uma segurança muito boa e a troca de energia com o público, né? Então, as câmeras são praticamente, a gente acaba nem enxergando elas ali, a gente acaba esquecendo e deixando trabalhos para os profissionais que são extremamente competentes para gravar, mas a ansiedade, ela é, no DVD, ela é sempre gigantesca, é como se eu estivesse gravando o primeiro DVD da carreira. Oi, boa noite, eu sou a Lê Ferrarez, do site Lê Ferrarez. Eu queria perguntar para vocês, ultimamente o pessoal tá pedindo muito para lançarem DVD físico novo, tipo, de novo, assim, que acabou, é só digital. Então eu queria saber se Escolhas tem possibilidade de virar um DVD físico. Sim, hoje a gente vive na era do digital, né? Tudo você tem acesso muito fácil pela internet, pelo celular, mas eu também sou um cara muito a favor do físico, né? Eu acho que a gente recebeu alguns presentes do Michel Teló, do Gustavo Mioto, do Daniel, e que vinham com cópias físicas. Eu acho que isso é muito legal. Embora hoje até os carros novos não tem mais o CD para tocar, né? Mas eu acho que você ter a peça na mão, ela tem uma simbologia muito grande. Eu acho isso muito importante. E você tocou num assunto que pode levantar um ponto para a gente, né? De trazer de volta. Uma boa ideia, né? Acho uma boa ideia assim. Voltar com o disco. Acho que, com certeza, quem nunca, né? Lançou um livro. Meter disco aí. Há anos e anos atrás aí, os discos, né? Quando você escutava no disco, eu lembro que meu pai tinha um rádio velho que ele tinha ganhado do meu tio. Na época já estava mais avançado, era CD, mas ele tinha ganhado esse rádio, a gente era muito pobre e a gente ouvia discos de Zezé de Camargo e Luciano, de Tião Carreiro e Pardinho, até do Chaves tinha disco. Então, eu acho que é muito bacana isso. Vale a pena, talvez, a gente sentar com o pessoal da Som Livre e trazer, né? Acho que o Luan Santana, numa época, trouxe isso também, de voltar com esse retrô, com esse disco. Mas eu acho muito importante ter sim, o físico para a gente apresentar um trabalho, para a gente guardar como uma recordação também. Porque na internet hoje é tudo muito fácil, né? Mas eu acho que você ter uma coisa sólida e pegar ali é bem legal. Olá, sou Juliana, do TV Meu Sertanejo, Juliana Miller. Tudo bem? Tudo certo. E assim, queria parabenizar vocês primeiramente, vocês e a equipe de vocês, porque aqui a coletiva de imprensa tem muitas pessoas das mídias sertanejas, das páginas, né? E isso, infelizmente, ainda é muito raro, né? De duplas grandes como vocês, dupla nacional, dar essa valorização pra gente. Então, queria parabenizá-los. Falar que não tem, né, essa aproximação da dupla com as páginas, que as páginas sempre estão acompanhando a rotina de vocês, postando. E eu queria saber como que foi essa aproximação, como que foi assim, poxa, vamos começar a olhar para esse lado aqui, o pessoal que trabalha com o sertanejo. E também gostaria de saber se essa aproximação foi assim, rápida, se vocês demoraram para perceber. Queria saber mais sobre isso. Olha, acho que tudo que comunica, né, acho que tudo que leva a informação através do nosso perfil, que é o sertanejo, eu acho que é válido. Acho que hoje a maioria do pessoal que está aqui, senão acho que quase 90%, são páginas que falam de sertanejo, que realmente aí dão a sua opinião, tanto boa quanto ruim.
se o artista acerta, falam bem, né? Né, Dudu? Se erram, falam também, mas eu acho que é importante, eu acho que essas críticas construtivas, eu acho que essa divulgação de trabalhos, esses posicionamentos de marcas, de artistas, eu acho muito bacana, porque por mais que o seu Instagram seja grande, ele não tem um alcance, é aquele negócio, né? Se um sozinho tem força, vários têm muito mais força, então a gente agradece pelo carinho. Demoramos um pouco a entender isso, mas vimos o quanto é importante, o quanto a divulgação das páginas são importantes para o nosso trabalho, e por isso hoje temos todos vocês aqui, temos um carinho, temos amizades pessoais aí dentro do meio, e com certeza a gente pretende preservar e aumentar isso com o longo dos anos, né, Cris? Eu acho que na pandemia foi o momento em que todas as páginas se destacaram muito, né? Eu vejo vocês hoje como igual críticos de cinema, né? Vocês vão fazer as críticas boas e ruins. É claro que para nós, seres humanos, receber críticas ruins, a gente sempre torce o nariz, né? Mas eu costumo dizer que se eu sair de casa com uma calça rasgada na bunda, se ninguém falar, eu não vou perceber. Inclusive essa calça que ele desceu direto ao andaime, ele estava pintando em algum lugar e veio para cá. Estava pintando ali o cenário. Tinha um carreiro e está revirando o caixão lá. Eu não quero ser carreiro. Mas eu acho que é muito importante você ter a crítica, né? Eu gosto muito de quando aparece alguma crítica sobre Zé Neto Cristiano, porque ajuda a gente a evoluir. Porque se ninguém avisar que você está com a calça rasgada na parte de trás, você não está vendo, você só está vendo a frente. Então alguém chegar e falar, pô, troca essa calça aí que não está legal. É muito importante. Então, inclusive eu falei, nossa, que... Mas não dava tempo de trocar mais. Mas não só coisas boas, eu acho que a vida é feita de críticas para ser evoluída. Lógico que a partir do momento que a crítica ela se torna ofensiva, ela já não é mais legal. Mas vocês são muito importantes para a nossa caminhada. Porque chega um momento da carreira que começa a ficar difícil você trazer um novo, né? Trazer uma evolução. O que eu vou fazer de diferente? Se torna difícil, né? Às vezes as pessoas falam, pô, mas vocês gravam muita música de cachaça. E aí você fala, pô, mas tem uma música lá com o Daniel. Mas a gente tem uma música lá do Daniel, que inclusive é a minha música preferida, e ela é uma música linda, mas o público não está consumindo ela, né? Então você tem que ir no que a galera está consumindo. A verdade é uma só, Cris. O público hoje está consumindo o comercial. A gente gosta também do comercial, gosta. Acho que música, Tião Carreiro mesmo já falava, tem música boa e música ruim. Qual que é a música ruim? A música ruim é que ninguém escuta. Música boa é que todo mundo escuta, dança. Por que você escuta uma música? Fala, mas tem música hoje. Eu vejo muita gente falando, muitos críticos, né, sertanejos falando. A música de hoje é muito ruim porque não tem letra, não tem nada, mas tem uma batida legal. Por que tem muita gente que escuta música internacional e não sabe um lado que a pessoa está falando e dança, se diverte, aquela música marca a vida da pessoa? Porque talvez não seja só a música, né? Eu acho que a música é um remédio da alma. E se uma música, Aí Se Eu Te Pego, um exemplo. Aí Se Eu Te Pego foi uma música, acho que uma música sertaneja mais tocada do mundo, se eu não me engano. Né? Acho que ela é a larga das traças, foi um pau a pau aí. Mas qual que é o conteúdo dessa música? Se você for olhar assim, o conteúdo geral, conteúdo pobre de palavreados, correto? Mas assim, é uma música que tocou e é um sucesso inegável. Por quê? Porque ela leva uma alegria. E a música, quando ela leva uma alegria, ela pode falar tapete, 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 copo, copo, copo. Mas se tocar e for sucesso e o povo abraçar, eu acho que é isso que importa. Boa noite, meninos. Tudo bem com vocês? Eu sou o Guilherme Moro, do Música Boa. E eu queria saber... Guilherme? Eu já quero ser provincialista, cantante. Eu queria saber sobre esse projeto... A questão de vocês renovarem o contrato com a Som Livre, que foi um projeto que foi um trabalho que vai marcar essa renovação de contrato de uma forma muito importante, né? Porque esse contrato movimentou muito o sertanejo, e contratos como esse mudam a forma que o mercado funciona. Na opinião de vocês, qual que é a importância de vocês conseguirem cada vez mais contratos, assim como o Gustavo teve um contrato maravilhoso com a Sony alguns anos atrás?
Qual que é a importância disso para a música sertaneja? Cada vez mais gravadores apostando em artistas de topo de linha como vocês. Cara, primeiro é um orgulho dizer que a gente hoje teve o maior contrato da música, né? Com uma gravadora. E eu acho que é muito importante, porque hoje os veículos de streams, né, dominam completamente hoje o que vai tocar, e a gravadora está ali para impulsionar isso daí. Então, e também eles estão ali assim, eles estão ali para ajudar a gente nas escolhas do repertório, são sempre muito presentes nisso, né, presentes nos shows, presente na vida, na saúde do artista, eles se importam muito com isso. E a gente sente essa carência de ter as pessoas se importando. Pô, como que você tá? Como tá seus filhos? Como que tá sua família? E isso é muito fundamental. E você ter um time grande, como é a Som Livre hoje, trabalhando em prol, né? Aquele negócio, ninguém chega em lugar nenhum sozinho, muito menos nós. É, fato de muito orgulho para duas pessoas que saíram do nada, duas pessoas que, um que era lavageiro, como vocês estão cansados de saber, o outro que trabalhava na farmácia, ter hoje o maior contrato de gravadora de dupla sertaneja do país. O primeiro contrato mais alto foi o do Zezé, depois foi do Henrique Juliano, Gustavo Lima, e agora o nosso é o maior dos contratos. Então, e que venha mais contratos, né? Eu acho que a música sertaneja merece. Quem ganha com isso é a gente, é o público, são as gravadoras, eu acho que é o entretenimento, enfim. E muito orgulho, né, meu irmão? Graças a Deus por sair. Então a gente veio. Deu para pagar um monte de boleto. Vou usar um exemplo. Quase deu para pagar todas as dívidas. Eu vou usar um exemplo simples do que é a gravadora. Imagine a Fórmula 1 se só tivesse o piloto, né? Ali não, tem uma equipe gigantesca trabalhando para desenvolver um carro, desde o cara que troca o pneu, o cara que abastece, o cara que melhora a aerodinâmica. Então acho que a gravadora, junto com vocês, são isso para uma dupla sertaneja, para um cantor sertanejo, né? A gente não seria nada se fosse só o piloto e o carro. A hora que o carro quebra, e aí? Quem que vai tocar isso aqui? Quem que vai resolver essa situação? Boa noite, é o JP da página Esquadinejo do Instagram. Gostei do bigode. Estilinho Fred Mercury. Eu queria perguntar pra vocês, né, que desde 2019 vocês estão sem gravar nenhum DVD com o público. Agora, qual que é a diferença que o público faz, a energia que o público passa para vocês e o quão isso interfere no sucesso do DVD? Cara, gravar DVD sem público é igual dançar forró com a mãe da gente. Tem graça nenhuma. Brincadeira da parte, mas é basicamente isso. Você lembra quando você era adolescente, você queria aprender a beijar, você beijava o espelho? É mais ou menos isso. Você beijava o espelho para tentar aprender a beijar. Então, gravar um DVD sem público é isso. A tristeza desgraçada. E com certeza acho que é muito mais alegre com o público, a galera interagindo. Você ter para quem olhar, você ter para quem passar aquele sentimento da música, quando você está interpretando ali, olhando para os olhos daquela pessoa, e a pessoa está entendendo e recebendo essa mensagem. Desde 2019 a gente não grava, a gente teve vários porquês de não gravar, e enfim, a pandemia acho que foi o mais agravante. Fechou tudo, não tinha como fazer com o público, a gente optou por gravar um DVD. Aí recentemente tive nessa época aí um problema no pulmão, né, devido ao Covid também e uma outras merdas aí que vocês sabem. Mas enfim, e aí depois quando a gente tentou, a gente não conseguiu mais porque infelizmente o Covid veio e travou tudo. E agora a gente está tendo a oportunidade de voltar, de gravar o DVD com o povo, de sentir o carinho de vocês ali embaixo, de passar e de fazer essa troca de energia, né, Cris? E na Inarte do Gloss Boteco, a gente queria saber de vocês, todo mundo sabe que o sertanejo demorou um pouco para chegar em outras regiões do país, né? E principalmente lá no Rio Grande do Sul, que é de onde a gente é. A gente quer saber se vocês ainda sentem um pouco de dificuldade de acessar essas outras regiões e qual a expectativa para esse DVD. Cris, vou começar e você fala.
hoje o Rio Grande do Sul, enfim, o sul do país, é onde Zé Neto Cristiano, né, onde nós fazemos as maiores bilheterias hoje do Brasil inteiro, digamos isso. Então, eu acho que foi uma região que abraçou muito Zé Neto Cristiano, né, Cris? Com certeza. A gente sabe que o sertanejo sempre foi muito regional, né? Goiás, Minas, São Paulo, e depois começou a alavancar, subir o país e descer. Como o Zé falou, o Rio Grande do Sul hoje é um dos melhores lugares que a gente toca, Santa Catarina. E o Nordeste sempre foi o mais difícil para o sertanejo. E a gente conseguiu chegar lá, e quando a gente chegou lá, a gente olhou um para o outro e falou, cara, acho que estourou. Mas hoje está, graças a Deus, a gente tem muito a agradecer por estar nacionalizado, né? É lógico que ainda assim mantém-se o foco nessas regiões que eu falei, e por conta das tradições dos rodeios, das pecuárias, né, que são mais focadas aqui. Mas, por exemplo, a gente sempre sobe para o Nordeste na época de São João, verão, carnaval, a gente sempre está tocando mais lá para cima. E eu costumo dizer que em abril, maio, inicia-se a temporada de rodeios e pecuária, né? Vai até setembro, então é toro pau. No final do ano a gente vai lá pro sul, né? Fazer. Quarta do mapa do meio. Na realidade, nós toca do meio para cima. No carnaval, do meio até embaixo, na época de festa, e na parte de baixo no sul. No frio, na época do. E eu tenho uma dúvida. No pátio do posto, vocês cantaram três vezes no show que vocês realizaram em outubro do ano passado no CTN. Cantaram umas 3, 4 vezes. E ela ia entrar no Tarja Preta. Como foi a escolha de vocês em jogar ela pro DVD? E além das músicas do Guia que vocês lançaram, vai ter música inédita? Tem bastante. A Pátio do Poço, ela é uma música que a gente acredita muito nela. Porém, ela é uma música que a gente teve bastante dificuldade na questão de produzir ela, né, de trazer o arranjo para ela. E a gente analisou e falou, cara, ela não cabe como uma música só acústica, né, que foi o Tarja Preta. A gente, na verdade, o Tarja Preta, ele era uma pretensão de ser gravação de guias, e no final das contas a gente resolveu usar ele como um trabalho. E a parte do posto, acho que ela merecia uma grandeza de um DVD, de uma pressão de público, né, de ter a galera cantando. Eu acho que foi essa que foi a escolha de. Na realidade, é uma música boa pra caralho, que a gente tinha que guardar e ter uma música dessa na manga pra poder soltar agora um DVD, Escolhas, que é um DVD que merece, que é um DVD gigante, grande. Quando a gente pensou nela, falou, cara, não vamos soltar essa música sozinho. Vamos deixar essa música pro DVD, que eu tenho certeza que ela é uma futura notificação preferida, um futuro status que eu não queria, e ou até uma Larga das Traças, quem sabe, Nossa Polícia. É uma música muito grande, então a gente veio segurando e travando. Quando a gente ouviu, é unânime quando a gente mostra o repertório para as pessoas mais próximas da gente, que é uma música que se destacou demais, e enfim. E ela vai brilhar muito no DVD de amanhã, com certeza. Acho que vai ser uma das músicas mais cantadas pelo público. João Paulo, Cultitur, boa noite. Primeiramente, parabéns pelo projeto. Eu gostaria de saber que nos últimos dois álbuns ao vivo, se eu não me engano, o Esquece o Mundo Lá Fora e Por Mais Beijos ao Vivo, acabou não tendo participações especiais. Gostaria de saber se a gente pode esperar alguma coisa amanhã, se você pode adiantar já. Participação maravilhosamente especial, cara. Digamos que é o Fábio Júnior ou o Roberto Carlos da música sertaneja, né, Cris? A gente vai falar para vocês aqui em primeira mão. Mas primeiro vamos explicar. Eu acho que assim, nós nascemos no interior, nós nascemos na roça, né? Tivemos essa criação, sempre tivemos influências dessas músicas. E eu acho que sempre é uma meta que eu e o Zé colocamos na nossa carreira, que para sempre, enquanto existe Zé Neto Cristiano, a gente sempre vai fazer questão de trazer os medalhões da música. Inclusive, né? Cris, acho que quem lançou uma matéria falando sobre isso foi o próprio Dudu Porcena.
que lançou uma matéria falando sobre isso, sobre tudo que a gente traz dos antigos, né? Que a gente sempre, quando grava um trabalho, a gente traz alguém da galera lá de trás para complementar e para realmente resgatar o sertanejo. Embora a gente não cante sertanejo 100%, né? A gente tem as nossas raízes, a gente tem né? os nossos fundamentos, mas todo DVD que a gente gravou, principalmente os acústicos, a gente sempre fez questão de participar, né? Ou de ter a participação de alguma dessas lendas aí, e vamos revelar junto? Com certeza. A gente vai estar trazendo nada mais, nada menos, para deixar ainda mais linda essa noite, um dos caras aí que com certeza é um, como eu disse, né? Um Fábio Júnior da música sertaneja. A gente vai ter o privilégio de ter a participação de Renato Teixeira, que é um dos nomes da música sertaneja que mais me toca, mais me emociona. Eu acho que o Cristiano também. Maravilhoso. E a música Romaria, né, Cris? É. De Renato Teixeira é uma música linda que marcou demais esse momento, de toda vez que a gente vai para Aparecida, enfim. E vamos estar gravando uma música inédita com ele, que chama O Trem da Vida. E vai ser lindo, com certeza. Acho que todos vocês que estão aqui vão se emocionar com essa música. Ela fala muito de música sertaneja de verdade, né? E resgata tudo que a gente sempre quis trazer, né, Cris? Isso aí. Essa é a nossa participação, a escolha desse projeto. E sempre terão outras participações assim. Porque a gente gosta de todos os estilos musicais. Eu acho que quem foi no meu show, quem foi no nosso show sabe que eu canto rock, eu gosto. A gente escuta todos os estilos musicais, mas a gente escolheu para a carreira de Zé Neto Cristiano, quando ter participação, sempre ser participações do sertanejo que fez história ao longo da história da música sertaneja. Não só a música sertaneja universitária, mas principalmente a música sertaneja mesmo, raiz. Vocês tiveram muitas dificuldades no ano passado e até o momento cogitaram encerrar a carreira. Quais foram ou estão sendo as dificuldades para esse DVD? Ah, nenhuma. Esse DVD está zero. Estamos zero bala. Acho que todo mundo passa por dificuldades na vida, né? A gente tem que enfrentar elas de cabeça erguida. E acho que nós viemos de momentos que foi difícil para todo mundo, para todos os setores. Eu acho que o mundo inteiro foi abalado por um vírus que a humanidade não estava preparada para enfrentar. Mas para esse DVD, zerou as dificuldades, acabaram, não tem nenhuma. Acho que no momento, acho que como todos vocês, a gente também está bem ansioso para esse DVD. Então, eu acho que a palavra é essa, né? No momento é um pouco de ansiedade, mas a gente ficou bem mais tranquilo quando viu que os ingressos estão esgotados, que a gente tem um respaldo de um time fera como vocês aqui acompanhando, vão dar todos os spoilers depois de tudo que vocês vão ver aí, que preparamos com muito carinho. Fazia muitos anos que a gente não gravava. Acho que essas são dificuldades que a gente já ultrapassou, são coisas que já ficaram no passado. Eu acho que hoje é só bênçãos mesmo e felicidade de estar podendo voltar a gravar um DVD ao vivo, que tanto o povo pediu para a gente, né, Cris? E levanta a mão aí que nunca, nunca na vida, num trabalho, qualquer coisa que você fez na sua vida, você falou assim, ah, vai acabar isso aqui, na hora do desespero. Eu acho que quando vocês ouvirem a gente falar, pode ter certeza que foi num momento de desespero, mas nós nascemos por isso aqui. Eu acho que se a gente parar de cantar, a gente tem nunca mais vai ser feliz. Se a gente parar de cantar, a gente vai ter que voltar a trabalhar, já pensou? Deus me livre! Eu queria perguntar para vocês sobre a fé de vocês, né? Que é muito forte. E, Zé, você tem hoje tatuado na sua pele uma marca dessa fé? Em duas já. Já tá virando a parede de creche, é tudo rabiscado. Tá parecendo um marcão logo nele já. Começou com uma até com 96. Tem alguma coisa a ver com esse DVD, essa última tatuagem? E aproveitando falar do Renato Teixeira. Sim.
no Resenha Musical ele participou e ele contou pra gente que um desejo dele muito forte era gravar com vocês, ter uma participação de uma música com vocês. Com certeza, a gente, acho que a fé ela move montanhas, né? E eu e o Cristiano sempre construímos, batalhamos e criamos a nossa carreira sempre em cima de muita fé, tendo fé naquilo que a gente fazia, tendo fé em Deus. Eu fiz duas tatuagens, uma no ombro, né, que é o escudo de São Bento, que é a medalha de São Bento, e fiz também recentemente, não sei se é essa daqui ou não, essa aqui, ó. Fiz uma Nossa Senhora da Aparecida que tem tudo a ver com a minha carreira, enfim, com a carreira do Cris, que a gente sempre pediu desde de menino e sempre confiou, faço romarias com frequência, né? Todo ano eu vou em Aparecida pagar a promessa por ela ter me ajudado a conceder, a realizar esse sonho que é poder sustentar nossa família através da música e poder fazer o que a gente ama. E o Renato Teixeira foi uma grande surpresa, né, pra gente quando ele comentou nesse podcast, quando ele falou que ele era fã da gente. Enfim, trocamos contato, já ele gravou Largar das Traças de uma maneira diferente, gravou, enfim, e a gente estava vendo de lançar um projeto junto. E devido à pandemia, por causa desse, cada um fica no seu cantinho, ninguém se mistura, a gente segurou o máximo, mas a gente ia lançar, inclusive temos a pretensão de lançar um projeto juntos, Zé Neto Cristiano e Renato Teixeira, que vai chamar Resgatando Tradições aí, e com certeza vai ser muito bacana. E ele vai estar fazendo parte desse DVD da nossa vida, vai ficar marcado na história nossa, vai ficar marcado na história dos nossos filhos futuramente, e de muita gente, vai ser um momento de muita lembrança pra gente. E aquele rato teu, pelo amor de Deus. É o Sérgio. Respeito. Pô, isso é café, esse instante aí, velho. Isso é Pepsi. Pelo amor de Deus. Você chegou a comentar aqui, Zé, que teve algumas gravações adiadas porque por conta de um problema de pulmão que você teve. E aí, uma das, digamos, dúvidas ou receios, às vezes, da galera que acompanha a dupla, é ficar, às vezes, perguntando como está a voz do Zé, melhorou, não melhorou. Sempre que, às vezes, acontece de algum show, a galera sempre joga em cima disso, mesmo que tenham notas oficiais falando a respeito. Como que tá esse ponto da carreira de vocês, esse ponto da sua voz nessa situação para a gravação de amanhã? O que você tem para falar sobre isso para a galera que às vezes está com esse receio aí? Marcão, seguinte, eu acho que como um atleta, que eu acho que um atleta da voz, né? Digamos assim, eu passei por alguns problemas assim, mas nada tão grave quanto o que comentaram. Isso já ficou para trás. Tenho acompanhamento de fonoaudióloga, a Flor tá aí, que é minha fonoaudióloga, me acompanha 24 horas por dia. Eu acredito que, como eu disse no começo, hoje, além de cantar como eu sempre cantei, hoje eu tenho um apoio e tenho uma técnica. Eu aprendi a cantar com técnica, que é coisa que eu não fazia antigamente, né? Que antigamente ia no pelo mesmo, do jeito que Deus me ensinou, a gente ia. Então, graças a Deus, hoje a voz está maravilhosa, amanhã vai ser um dia incrível e vocês vão ver e presenciar isso. Eu acho que a questão da voz já passou, foi um, mesmo porque não foi um problema na voz, né? Foi um problema no pulmão. E o pulmão automaticamente acarretava a falta de fôlego para cantar. Mas isso já foi resolvido e graças a Deus, amanhã vai ser um grande dia. E estou muito feliz. Que agora, além de cantar, a gente ainda tem um pouco de técnica, consegue fazer coisas que a gente não fazia, cantar em tons que a gente não cantava, explorar um pouco mais. Tanto é que o próprio EP Tarja Preta, você pode ver que tem músicas lá que são altas pra cacete e que a gente conseguiu explorar e saber aonde chegar com o tom da nossa voz, aprender técnicas de onde jogar a voz quando for cantar. E isso vai ser demonstrado amanhã para vocês aí com o maior carinho do mundo.
Tona Mídia. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Curta as nossas redes sociais. Tona Mídia. No Instagram, no Facebook e no Twitter. Acesse tonamídia.com.br. Tô na mídia. Tô na mídia.